Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Pinchezinho. E bom galera, no vídeo de hoje, eu estou aqui para ensinar vocês a como construir esta mansão no Minecraft. Porque caso você não tenha visto, na semana passada eu construí essa mansão para minha cidade. Foi aí que uma inscrita me pediu para ensinar a como construir essa mansão. Então hoje, eu estou aqui para fazer isso. Mas antes de começar, eu só gostaria de pedir para caso você tenha chegado nesse vídeo de paraquedas e ainda não é inscrito no canal, para por favor se inscrever porque não custa nada e me ajuda muito. Mas enfim, sem mais enrolação, bora lá. Para começar, separe um terreno de 36 blocos por 44 blocos. Lembrando que este bloco aqui da lateral, ele não entra nessa conta. Ou seja, como se esse bloco daqui não existisse, e você começasse a contar 44 blocos a partir desse, e 36 blocos a partir desse. Faça isso em todas as quatro laterais. Com isto feito, pegue o concreto branco, a laje de quartzo, e o vidro tingido de cinza claro, porque nós vamos começar pelas janelas. Logo de início, vá para a lateral direita da parte que você queira que fique à frente da sua mansão, deixe um bloco de espaço desse lado, e dois blocos de espaço deste outro lado. A partir disso, puxe uma fileira de 3 blocos. Agora, puxe essa fileira até os 6 blocos de altura. Deixe 5 blocos de espaço e faça a mesma coisa. Vá fazendo isso até completar 3 partes do meio como essa daqui. Com isso feito, pegue o vidro cinza claro, vá no terceiro bloco dessas janelas e feche a janela de 6 blocos de altura. Faça isso em todos estes espaços. Agora pegue a laje de quartzo, venha na frente dessas janelas, deixe meio bloco de espaço e puxe uma fileira de laje de quartzo. Deixe meio bloco de espaço de novo e puxe outra fileira. Vá fazendo isso até chegar lá na parte de cima. Novamente repita isso nesses outros 2 lados. Agora pegue o concreto branco e coloque mais um bloco nessas 4 fileiras, para formar no total 7 blocos de altura. Agora feche meio que um telhado de 3 blocos a partir desse sétimo bloco. Faça isso em todas essas 3 partes. Pegue o concreto cinza claro, venha nessa lateral e puxe uma fileira meio que para fora desses blocos, ou seja, dessa forma aqui. Puxe essa fileira até essa lateral, onde você vai puxar um detalhe de concreto branco, desde a parte de baixo do terreno, para que no final fique dessa forma. Para o próximo passo, nós vamos repetir esse mesmo conceito dessas janelas daqui de baixo. Então, usando como ponto de referência essa parte do meio da última janela, venha até a parte de cima, deixe 3 blocos de espaço e puxe uma fileira de 3 blocos. Com isso feito, puxe essa fileira até ela chegar no sexto bloco de altura. Novamente, deixe 5 blocos de espaço e faça outra fileira. Vá repetindo essa janela de 5 blocos, até que fique 2 blocos de espaço aqui e 5 blocos de espaço aqui, no caso na parte de baixo do terreno. Agora pegue a laje de quartzo e novamente faça aquela janela, ou seja, meio bloco de espaço e uma laje de quartzo, até lá na parte de cima, com o vidro cinza claro na parte de trás. Agora faça isso em todas essas janelas, com exceção dessa janela daqui, porque aqui vai ser a porta. Então você precisa deixar 6 blocos de espaço, e a partir do sétimo bloco você começa a puxar a janela. Então no final vai ficar meio que desse jeito daqui. Agora pegue o concreto branco, tire este último bloco da janela, porque eu avisei que era para puxar 6 blocos de altura, mas esqueci de avisar que a janela só vai até o quinto bloco de altura. Mas de qualquer forma, a partir do sexto bloco, feche novamente aquele telhado de concreto branco. Faça isso em todos estes espaços. Pegue o concreto cinza claro, venha nessa parte daqui e faça assim como você fez na parte de baixo, só que com a diferença de que nessa parte da frente terá uma fileira a mais de concreto branco. E na frente dessa fileira, você coloca o concreto cinza claro. Agora pegue a terracota ciano, venha nessa parte daqui, e a partir desse bloco, conte 3 blocos para o outro lado. Puxe esses 3 blocos até a parte de baixo. Agora suba essa terracota, mais 2 blocos para a parte de cima do telhado. Quebre este concreto branco e troque pela terracota ciano. Faça a mesma coisa desse outro lado. Pegue a laje de quartzo e coloque um detalhe aqui na parte de cima. Agora, ainda com concreto cinza claro, continue nessa fileira até que saia 2 blocos aqui para a parte de fora. Coloque mais 3 blocos em direção ao fundo do terreno, e a partir desse terceiro bloco que você colocou, puxe uma fileira até a lateral esquerda do seu terreno, e nessa lateral esquerda, deixe um bloco de espaço e puxe uma fileira de concreto para se ligar com aquela outra fileira. No final vai ficar mais ou menos assim. Agora pegue o concreto branco, venha nessa parte daqui e coloque uma fileira de 2 blocos de concreto branco. Puxe essa fileira até o sétimo bloco de altura. Deixe 9 blocos de espaço e faça a mesma coisa. Agora ligue essas duas fileiras a partir do sétimo bloco. Pegue a pedra, venha nessa parte que ficou aberta e coloque uma fileira nas duas laterais e na parte de cima também. Agora pegue o concreto branco, venha nessa parte que ficou aberta e puxe uma fileira até a parte de cima. Com isso feito, pegue a laje de andesito, venha nessa parte daqui, deixe meio bloco de espaço, coloque 2 blocos de laje. No caso, na parte de cima do bloco. Faça a mesma coisa desse lado e ligue essas duas fileiras. Agora deixe um bloco de espaço, coloque uma laje. Deixe um bloco de espaço de novo e coloque outra laje. Vá fazendo isso até chegar aqui no final. Agora pegue o concreto branco, venha nessa parte daqui
Coloque uma fileira de 5 blocos de concreto na parte de trás da terracota ciano, posicione o bloco dessa forma e puxe outra fileira. Agora aqui nesse outro lado, faça a mesma coisa, só que com a diferença de que nessa lateral daqui, você também vai colocar uma fileira de blocos. Ainda nessa lateral, na parte de trás dessa fileira que você acabou de puxar, puxe outra fileira, só que agora de 2 blocos. Aqui neste outro lado, coloque mais uma fileira na parte de trás. Agora feche um telhado nessa parte com concreto branco. Aqui na parte de baixo, faça a mesma coisa. Pegue a laje de quartzo, venha neste bloco aqui da parte de trás e faça uma janela da mesma forma que você fez todas as outras. Só que com a diferença de que aqui será uma janela bem grande. Pegue o bambu e um bloco de grama, venha nessa parte daqui, venha nas laterais dessa janela, quebre um bloco em cada lateral e coloque um bloco de grama. Pegue o bambu e plante nessas gramas. Agora pegue o pilar de quartzo, venha nessa parte daqui de baixo e faça um portão de garagem. No caso, coloque o pilar como se ele tivesse deitado, ou seja, dessa forma daqui. Agora pegue o botão de carvalho escuro, venha nessa parte daqui e coloque uma fileira de botões. Faça a mesma coisa, só que na lateral de baixo. Venha nessa parte daqui e faça a mesma coisa, nessa parte daqui também, e faça a mesma coisa. Agora pegue o concreto cinza claro, venha nessa parte daqui, tire essa fileira de concreto branco, e a partir desse concreto cinza, conte 15 blocos contando com ele. E no 15º bloco, puxe a fileira para a parte de baixo do terreno. Agora dentro desse espaço, conte 3 blocos, e no 4º bloco, coloque uma fileira de concreto cinza. Deixe 5 blocos de espaço, e no 5º bloco, conte outra fileira de concreto cinza. Preencha o espaço que ficou aberto com o concreto branco, e puxe a fileira a partir desse bloco, em direção à lateral direita do terreno. Faça a mesma coisa desse lado. Agora ligue essas duas fileiras e preencha todo este espaço com concreto branco. Como eu sei que dá trabalho preencher todo este espaço, caso você esteja construindo isso daqui no celular, no meu canal tem um vídeo ensinando a como usar um comando, que ele basicamente te ajuda muito para preencher um espaço tão grande. Porque é algo que levaria em média uns 15, 30 minutos, você pode fazer em menos de um minuto. Então, se você ainda não viu, tá passando agora um card com o link para esse vídeo. Mas voltando para a mansão, venha nessa parte daqui, deixa 2 blocos de espaço e puxa uma fileira de 2 blocos. Puxa essa fileira até a parte de cima. Novamente deixe 4 blocos de espaço e faça a mesma coisa. 4 blocos de espaço de novo e faça a mesma coisa. Pegue a laje de quartzo, conte um bloco para a parte de trás e faça aquela janela até na parte de cima. Faça a mesma coisa, só que desse lado. Pegue o concreto branco e venha aqui nessa parte de dentro. Puxe mais uma fileira nessas 3 fileiras e preencha esses 2 espaços com um vidro tingido de cinza. Agora pegue a terracota ciano, venha nessa parte daqui e puxe essas duas fileiras até aqui na parte de trás, deixando apenas um bloco de espaço. Pegue a laje de quartzo e passe na parte de cima dessa terracota. E nessa parte aqui de dentro que ficou aberta, feche ela com terracota ciano. Agora puxe essa terracota ciano até lá na parte de baixo, venha nessa parte daqui e conte 3 blocos para a parte de trás. Puxe esses 3 blocos até lá na parte de cima. Agora pegue o concreto branco, venha nessa parte daqui e contando com esses 3 blocos daqui, puxe no total 19 blocos. Coloque mais 6 blocos de altura nessa fileira que você acabou de puxar. E puxe também essa fileira de concreto cinza claro até aqui na parte de trás. Agora, no próximo passo, eu vou ensinar a como vocês podem colocar esse detalhe daqui de bambu. No caso, regular a altura do bambu. Para fazer isso, deixe o espaço aberto no seu inventário, abra o chat e digite barra gif espaço arroba a espaço barra e. Pressione OK e vai aparecer um bloco invisível na sua mão. Agora venha nessa parte daqui e puxe uma fileira de blocos invisíveis só que na parte de cima. Com isso feito, siga a seguinte sequência. Coloque um bambu nessa ponta, deixe um bloco de espaço, coloque outro bambu. Deixe outro bloco de espaço, coloque outro bambu. Vá fazendo isso até lá no final. E é só isso, o detalhe de bambu da sua mansão já está feito. Agora, nessa parte daqui de trás, faça as mesmas janelas que você fez aqui na frente. No caso, quando eu digo as mesmas janelas, eu quero dizer no mesmo formato e na mesma altura, porém com apenas uma diferença, que no caso seria no tamanho das janelas. Essa janela daqui tem apenas 5 blocos. Já de lá de trás, você vai fazer com 6 blocos. No caso, cada uma dessas janelas terá 6 blocos. Então eu vou fazer aqui e já volto com isso pronto. E no final ficou dessa forma. Como eu falei pra vocês, está idêntico à parte lá da frente, só que com a diferença do tamanho das janelas. Agora pegue o concreto branco, venha nessa parte daqui, e a partir do terceiro bloco para a parte de trás daquele detalhe de concreto cinza claro, conte mais 3 blocos para a parte de trás. Puxe essa fileira até na parte de cima. Deixe 5 blocos de espaço e faça a mesma coisa. No caso, são realmente 5 blocos de espaço, porque é para ser menor do que a janela daqui de baixo. Vá fazendo isso até chegar aqui nessa ponta. Com isso feito, feche essa parede daqui, este espaço que ficou aberto, nessa parte que você acabou de fazer. Feche também a parte de baixo
E também aproveite para fechar todas as possíveis partes de baixo que possam estar abertas. Como essa daqui que eu tinha esquecido aberta, por exemplo. Agora pegue a laje de quartos, conte um bloco para trás e faça aquela mesma janela. Repita essa janela nesses outros dois lados. Nessa parte daqui, deixe novamente 6 blocos de altura. E seguindo a sequência dessas lajes de quartos, puxe uma fileira nessa parte daqui, só que a partir do 7º bloco de altura. Vá fazendo isso até lá na parte de cima. Pegue o vidro tingido de cinza claro e passe aqui na parte de trás, que a sua mansão vai estar quase que 100% pronta. Porque a única coisa que falta é você pegar o carpete branco, vir nessa parte daqui e passar ele por aqui como se fosse um telhado. Falta também você pegar o botão de carvalho escuro, vir nessa lateral daqui da parte de baixo e colocar uma fileira de botões. Faça a mesma coisa nessa lateral daqui da parte de cima, nessa parte daqui também e nessas duas laterais também. E não se esqueça de também passar o carpete aqui no telhado da parte de cima. Mas antes de finalizar o vídeo, eu tenho uma dica de iluminação para vocês, que é a mesma que eu usei para iluminar a mansão da minha cidade. Para fazer essa iluminação, pegue a lanterna do mar, venha em qualquer uma das janelas, tire a fileira de lajes de quartzo da parte de cima, quebre o bloco que está em cima e troque pela lanterna do mar. Aqui na parte de cima você esconde essa lanterna com o carpete, e na parte de baixo, esconde essa lanterna com a laje de quartzo. Aqui você consegue ver bem a diferença dessa janela daqui para esta janela daqui, por exemplo. E se você quiser também, no caso, eu não ensinei essa parte porque fica ao seu critério, você pode colocar alguns bambus só para servir de decoração, como eu fiz aqui, por exemplo. Mas enfim, pessoal, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, e até os próximos vídeos. Tchau!